governo Renato Casagrande e as suas prioridades em Rio Novo do Sul, Espírito Santo, vereador Hélio Scheidegger, neste 8 de março, Dia Internacional da Mulher. Parabéns, mulheres. Mas Casagrande, olha só, Vossa Excelência gastou recentemente 2 milhões de reais em camada asfáltica sobre ruas de paralelepípedo que já tinham uma camada asfáltica, não tinha necessidade, não era prioridade. E aqui o nosso córrego Santo Antônio, olha aí, ó, que vergonha. Tá indo lá para Piuma, Paulo Cola, prefeito, aí, ó, olha a sujeira, esgotamento sanitário que a gente precisa, saneamento básico. Renato Casagrande, esquece a política. Faça uma gestão saudável, coerente, racional, uso racional dos impostos de nós trabalhadores. Vereador Hélio Scheidegger, indignado, de Rio Novo do Sul, Espírito Santo.